Olá, pessoal do blog do Cid Vilares. Meu nome é Suame, eu sou enfermeira e hoje eu estou aqui para falar com vocês sobre o Outubro Rosa. O Outubro Rosa nasceu no início da década de 1990 e ele foi fundado pela Suzan, uma empresa americana. Nesse mês, nós compartilhamos informações para o público geral sobre a prevenção, o controle e a importância da detecção precoce do câncer de mama. O câncer de mama é o mais comum entre as mulheres, tanto no Brasil como no mundo. Ele é responsável por 28% dos novos casos de cânceres em mulheres. A sua incidência, ela é baixa antes dos 35 anos de idade, porém ela aumenta após os 50 anos de idade. E o câncer de mama, ele também acomete os homens, só que de forma mais rara, cerca de 1% de todos os casos de cânceres. Cerca de 30% dos casos de câncer de mama pode ser prevenido só com a adoção de hábitos saudáveis, como praticar atividade física, alimentar-se de forma saudável, manter o peso corporal, evitar a ingesta de bebida alcoólica, amamentar e também evitar o uso de hormônios sintéticos. Na maioria dos casos de câncer de mama, eles podem ser descobertos em sua fase inicial, através do conhecimento dos sinais e sintomas, e são eles: um nódulo, tá? Nódulo é um caroço fixo e geralmente ele é indolor, pode estar na área da mama, como também nas axilas. A pele da mama pode estar avermelhada ou com aspecto de casca de laranja, e descamando. E também alterações nos mamilos, que é o bico do peito, pode ser que saia alguma secreção anormal desse mamilo. Para se detectar precocemente o câncer de mama, é importante, além de conhecer os sinais e sintomas, realizar o autoexame das mamas, como também o exame clínico das mamas com o profissional da saúde. Para realizar o autoexame das mamas, você vai ter que pegar a sua mão, colocar atrás da sua cabeça e com a outra mão, a ponta dos dedos, fazer pressão leve sobre a mama. Movimentos circulares sobre toda a mama e também nas axilas, certo? Depois dos movimentos circulares, você também pode fazer na posição vertical. É importante também que você conheça o seu corpo, conheça a sua mama para identificar qualquer alteração. Além disso, faça a expressão mamilar, aperte os mamilos para identificar se ali vai haver saída de algum líquido. E para você que tem mais de 50 anos de idade, é importante que você realize o rastreamento com a mamografia a cada 2 anos. Falar de câncer de mama é preciso. Aqui no blog do Cid Vilares você também vai ter informações sobre saúde. Aqui está o meu telefone e o meu e-mail. Qualquer dúvida, estarei à disposição. Até mais!